Tuir Presidente Conselho Grupo Média Nacional Jorge Manuel Serrano, Natal Tinané Grupo Média Nacional Halao Simples, tamba situação Rai Laran. Jorge Serrano Hateten Grupo Média Nacional Hanesan Família Botida, no agradece tebes ba iniciativa Rússia Direção Técnico, nebe mag realiza uma cerimônia Natal Hamutugne, mas que situação Rai Laran lau laudun dia. Quero agradecer a iniciativa de parabéns pelo esforço. O sentido Natal é sentido da vida. Tudo a tua moto, partilha, que tenha dobro no balo, atenção no balo. E o Natal é para a família, para a GMN, família. O negócio é iniciativa de uma diretora técnica, Arja, que tem esforço para o Natal. Tinha também talhado na tala muito com razão boa. E da tamba situação aí lá no nosso, a não permitir na tala na tala. Empresa ser selo lá na tala muito, e da tintina lá na tala, e depois é uma noite de GMN, e a taça a mim entre, a noite de GMN é problema lá. Né, primeiro, tem muita tela em cada. E também tem que solidarizar a situação também. Era muito bem, tem muita tela, e precisa de serviço em média, e não tem muito bem. Há um que tem tina, tal Natal, o GMN foi ela boa. Ulu, empresa selo calo vivam. Foto também se trabalhador, é nós. Há o Rassi mos trabalhador, GM, mas se trabalhador, e todo trabalhador. Só que tem tina minha responsabilidade com a nessa. Balo bot, eu, balo nató, me peita por tudo, e a responsabilidade em tira minha clara rola. Há um que também, momento em que está precisa, a tu faz, que leva mal, por imater, lá e é patrão, e também faz. E te dita, mas sai responsável de ser municipado. É para mim, o doutor Mário vinha introdução de ETTs e tudo o que se trabalha agora. E também, e ao momento de também, a única coisa. Durante o serviço, a minha se mamãe é ETT, e me diz entendimento valo, colher de forma uma lacona com malo, para ver nela ou estamba por querer, ou a minha arte, mas estamba sem querer, ou estamba situação de serviço rumo a calo, e me deu algo tem que sair de forma com malo, e a minha normal. Kalau nih hak ada kalau mulu biru dia bahawa dia mau servis saya beda nih lau perasaan. Nih beda kalau perasaan saya Facebook mau usah perasaan. Satu satu perasaan nih. Nih ugu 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 nih beda. Ugu lain. Oh ugu nih ugu suka. Nih beda kalau nih dia nih ibu tak agresif. Kalau nih isi tasawun dia dibawa masa lalu. Itu isi tasawun dia beda kalau para almatan kritik kita makan semua itu terbiasa. Ирикуния, мисли ми соли на фат, има поразен. И люди, масира да ме прави в лайн Фейсбук. Хаула е Фейсбук, с мама, хо, фануан се да компания, Угу, Деди, Ниру и Муту. На сала е масира да гресе на мен, ми спирит от друга ката. Не им ли кор, им ли ума, им ли фати, има тенки, има тенки зага, хао да гресе. И фо правен се инициатива са мен. И вот сега хото, хато ето има като селу лавеле. И да собен селу мало, да лорите активидали, também a sua malo, também a serviço a moto, e também a bola a moto, pode ter bem a aí da cara, a cura ela, e também a moto, e curas, e também a moto. Deve ser aí no fone dia, e tudo me enigmate, se aí no mar mate, e tudo leta mar, e tudo leta fora. Presidente Conselho de Administração ZMN Mos Hatutan, mas que ZMN e a situação nebe é uma rota crítica macas, mas bem ZMN continua lá o baúin, ou de lori na fata em Timor Bamundo. Argentina Cardoso hanesan komisong organizador hateteng objektif usi Natal hamutukne oinsa atau motiva na fatin funsionaru ZMN sira ho inovasaun i hatinang fong mai. Dia ka objektif usi Natal hamutukira ne ami usi diresaun hirak nebe hamana ni hia ZMN okos hakarak halibur hamutuk ko kolega funsionaru nomos kargo sefia sira tambah durante tinan dinelaran ami perukupa barak liho servisu nomos aktividade amini iha amini servisu fatin tamane ohingkala ne ami iha objektivo akara halibur hamutu kuri festeza natal hamutu ne ami beli kontenti hamutu per menos beli
ho Jesus ni presensa bele halo ami contenti ino mos bele motiva ami atunene tinang fo mai ami bele servisu ho inovasan fo no masano ne be fo ho dunene bele servina fating amenia institusaun jemen. Participa ia cerimônia Natal Hamutuk ne presidente conselho administração Ziemen, general manager Ziemen, diretor técnico, diretor informação, diretor recursos humanos, diretor IT. Natal Hamutuk Ziemen tinha ne la participa máximo si membro grupo média nacional hotu, mas be grupo média nacional continua sólido na fatin, ho di lori Timor ba mundo. Max Fraga Ziemen.